Comprometido com a igreja na paz do Senhor. Amém. Vamos ficar de pé, igreja. Amém, Jesus. Olha. Quem está feliz com Jesus na glória, meu Deus? Amém. Eita, Jesus! Glória a Deus! Vamos orar, igreja! Glorioso Deus e eterno Pai, Jesus de Nazaré, obrigado, Senhor, que o Senhor falou com cada um de nós, Senhor Jesus Cristo, neste lugar, o Senhor já está falando aqui na igreja. Eita, para cima de Camarões, Jesus está falando com você aí, sente Jesus falando com vocês aí, neste lugar, nessa noite. Opera, Senhor Jesus Cristo, fala comigo, Senhor, através dessa pregação, Senhor Jesus Cristo. Eu quero ouvir sua voz, Senhor, cada vez mais, Senhor Jesus Cristo. Sente o fogo de Jesus Cristo aí, ó, tocando vocês tudo aí, ó. Sente o fogo, opera, Senhor Jesus Cristo, neste lugar, cada vez mais, Senhor, vai jogando por terra, Senhor Jesus Cristo, toda a obra do diabo, Senhor, contra nossas vidas, Senhor Jesus Cristo, nessa noite, Senhor Jesus Cristo, obrigado, Senhor, pelo mais um dia, Senhor Jesus Cristo, teu livramento para cada um de nós, Senhor. Muito obrigado, Senhor Jesus Cristo, que o Senhor trouxe essa mocidade, Senhor, para estar operando aqui, Senhor Jesus Cristo. Como é bom, Senhor Jesus Cristo, sentir a sua presença, Senhor, segurando a sua nas suas mãos, Senhor Jesus Cristo, me deixou olhar para a esquerda e para a direita, Senhor, vai operando, Senhor Jesus Cristo, cada vez mais, Senhor, nesse ministério, Senhor Jesus Cristo, vai operando, Senhor, vai operando, Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo, já está recebendo o Senhor, eita, para a sua vida. Senhor, cada vez mais, Senhor Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, amém, igreja, amém. Pode sentar. Aleluia. Eu, antes de vir para a igreja, eu estava tomando banho, o Senhor me falou comigo, o diabo está muito furioso com essa igreja, porque não existe o poder do Divino Espírito Santo. Oh, Jesus Cristo, quem está sentindo Jesus aí, dá um glória a Deus. Obrigado, Jesus Cristo.